Olá, bom dia, amigos! Olá, amigos! Vida de Campo na Prática! E para quem está chegando agora no canal, nós somos uma família feliz que vive em um dos lugares mais ermos e distantes da América do Sul. Para chegar aqui, tem que subir a 4.200 metros de altitude e depois baixar por uma estrada que é uma verdadeira pirambeira na selva, onde só passa jipe 4x4 e moto praticamente cross. E aqui vivemos neste vale, no meio da selva, com a Alexia, com o nosso filho Sebastião e com muita gente mais que você vai conhecer no canal. Mas antes de tudo, inscreva-se. E se você já é inscrito, dê o like e compartilhe esse vídeo. Vamos ver o que vai ser hoje, porque essa é a novela da vida real, com a Alexia me tirando o chapéu. E aqui está a publicidade, que é muito importante, maratonear os vídeos se você está chegando. Vai lá nos vídeos anteriores, dê uma maratonada para você conhecer tudo como nós começamos o canal e como era a casa e tudo o que fizemos aqui. Olha só, esse lago aí, ele não estava no começo do canal e agora já faz um tempinho que ele está aqui. E mesmo você que está há bastante tempo com a gente, não tem curiosidade de ver o nascimento da Alexia, como foi que aconteceu tudo, de ver os primeiros vídeos que fizemos no canal, de lembrar tudo? Volta! Volta atrás, maratonei o canal e você vai se surpreender. Vamos aqui entrando na casa do Dudu e da Nelly, a ver que mais ele fez. Olha aqui, olha só como está ficando. Olha lá a pia. Está ficando muito bonito aqui, todo cada vez fica melhor. Mano tá botando cimento nessas paredes. As paredes já estão super firmes, muro. E cimento, além de ficar firme, é para não cair terra, né, mano? Não cair a terra. Olá, amigos do canal. Sejam bem-vindos à Casa Hobbit. Aí tá o Dudu. Deixa eu tirar uma dúvida de todos os amigos do canal, que eles ficam me perguntando. Não sei se tu vai te importar de eu falar. Não, fala à vontade. Mas vem as mais pessoas, perto, mano. As pessoas ficam perguntando por que que o meu irmão não me ajuda na casa. Cada um tem a sua linha de profissão. Então quer dizer que um médico tem que ajudar o irmão que é pedreiro. O irmão que é pedreiro vai largar para ir fazer cirurgia com o médico. Não é essa a colocação, mas cada um tem as suas funções. Eu gosto de trabalhar solo, não estou sofrendo, é muito bom. Eu estou construindo a nossa casa. Só para tirar algumas dúvidas que alguns amigos às vezes ficam pensando. Ah, e o Alex que só opina. Eu vejo agradecido qualquer pessoa que possa, assim como vocês, se puderem dar opinião, continuar dando opinião, para a gente é muito importante. Eu não sou dono do saber. Eu estou construindo a Casa Hobbit da maneira que eu acredito que seja. Então, toda opinião é muito bem-vinda. Tá bom, amigos do canal? E logo, logo a casa vai estar pronta. Uma massinha para vocês. E ele vai colocando aí as massas, vai colocando o cimento, rejuntando todas as pedras. Isso, a Casa Hobbit está uma verdadeira fortaleza. E mostra a pia da cozinha, meu amor, que já tem pia nessa cozinha. Aqui. Ai, olha aqui, chaminé. O chaminé. Isso aqui também foi de ontem, né, mano? Foi. Olha só, claro. Então, chaminé. Aqui bem também bonita. Perguntaram os amigos do canal se não vai queimar essa madeira da entrada do chaminé. Não, porque por dentro da madeira, por dentro da parte da madeira, ela é revestida de pedra. Ah. Então não vai ter como chegar calor ali nas madeiras. Por dentro aqui é tudo pedra, amigos do canal. Mostrar então não aqui. Chega porque o fogo vai ser lá no fundo. O fogo vai ser no fundo. Daí bem no fundo, então não chega a caloria para cá.
E aí tá o mano, tocando ali, é o último cimento que tem, mano? É, o último, eu tenho mais um saco só. Vai, tu acha que dá pra acabar essa parede aqui? Não, não dá pra acabar. Não dá pra acabar até lá. Então, pouco a pouco, ele vai botando aí e vai precisar mais cimento depois e alguma coisa, mas conforme vai dando as entradas, vai fazendo. Olha a pia como tá legal aqui, ó. Já tá seca, mano? Não. Não, ainda não, né? Olha a pia. Já tá, tem que deixar secar para ele colocar o resto. Aqui a madeira que ele fez para colocar os pratos e as coisas. E logo que botar o teto, ele já vai tirar esse pneu, que é somente o suporte para a janela, o molde para a janela que já está pronto. Olha o pasto como está crescendo. Olha lá, meu amor, olha daqui para lá. Muita gente pergunta sobre o tomate de árvore ou sobre o pasto. Por que a gente não roça tudo e não deixa puro pátio ou não deixa puro tomate de árvore? Essa é uma época que faz muito frio e a tradição das pessoas daqui da região é deixar o que eles falam de esquentar as plantas. Ou seja, se tirar a mata, segundo as pessoas daqui, se tirar um pouco o monte, esfria. Então as pessoas deixam muita coisa com grama e só limpa no meio, do ladinho da planta. Que é o que a gente faz e as plantas estão crescendo bem. Diferente de lugares mais quentes, onde está tudo limpo e você vê só as árvores. Então a gente está fazendo esse sistema e está dando certo. O pasto está crescendo no meio do outro pasto e está indo bem. Depois que ele cresce e fica numa altura boa, acaba morrendo o outro pasto que está embaixo. Ou seja, o pasto se toma conta de tudo. O pasto toma conta de tudo esse pasto aqui. Essa é a tendência. A mesma coisa acontece com tomate de árvore ou com alguma outra coisa. A gente deserva, a gente limpa sempre no pé. Não adianta limpar o campo todo e deixar os pés isolados, que assim não vai proteger eles como deve proteger. Isso segundo as pessoas que fazem a plantação aqui. Bem, vamos para já. Vamos dar outra volta, minha. Vou mostrar aqui perto como estão os pastos. Tá parejito, eles estão crescendo todos. Olha só, tudo isso é pasto que está crescendo. Olá, meu amor, vamos comer. Hoje temos aqui de almoço um refogado de legumes, de abobrinha com alho poró, cebola e coentro, uma salada de cenoura e salada de alface. Alface, isso mesmo. O almoço que fez, quem fez o almoço foi a Alexia, que fez o almoço, né, Alexia? Meus parabéns, Alexia. Muito bem, muita evolução, com menos de um ano, já fez todo o almoço, mas não queira comer solo também. Não, quem fez o almoço foi a cunhada Nelly. A cunhada Nelly. Que agora tá lá embaixo com o Dudu. Eles levaram comida pra lá, já comeram na casa deles. Ai, não morde o papai, meu amor. Diga olá, mamãe. Diga olá, mamãe. Diga olá, amigos do canal. A Alexia já tomou conta de todas as roupas da Georgia. Ah, é, ela tá botando todas as roupas que ficaram. Olha aí, Georgia, tu que tá assistindo o vídeo, mirra. Alexa tá com tua calça e tá colocando tuas roupas. Já me tirou o óculos, igualzinha a tu quando era pequenininha, Jorge. Beijo, Jorge, Gel, papai Jordani. Ama vocês, muito. Amamos muito e sentimos muita saudade de vocês. Olha só aqui o foguinho, esquentando enquanto nós almoçamos.
Aqui o Ale respondendo seus comentários. E aqui temos a Chiqui, de um olá aí, Chiqui. Olá, como está todo? Olá, Chiqui. Tudo bem? A Chiqui estava para a casa dela buscando o telefone, que nós vamos arrumar aqui umas coisas no telefone dela. Dê um tchau aí, Chiqui, para os amigos. Amanhã vocês voltam a ver a Chiqui, que agora ela está aqui sempre conosco. Está nos ajudando em casa, graças a Deus, a Chiqui. Ya, vamos a ver un poquito aquí el lago, mostrar un poquito para vocês. Un poquito del lago, ahorita vamos lá embaixo en la casa de Dudu a ver cómo está ficando a casa deles. Olha o que a gente está fazendo con los pés de maçã. A gente, além de botar o esterco que a gente botou aqui do lado, esterco seco, que está aqui o esterco seco, a gente colocou um pouquinho de adubo químico aqui, uns 5 ou 6 coisinhas, só para a terra dar uma recuperada, e a gente põe aqui, ó, a terra que a gente varre, terra da casa que varre do piso, do lado, vai botando na pata. Isso deu certo com limão, porque não daria certo com a maçã? Deu certo com limão e com todas as plantas de jardim. Sabe o que eu estou fazendo agora, meu amor? Que? Adivinha, com essa cara assim. Adivinha. Respondendo os comentários. Aqui eu quero mandar um abraço para a Rosângela. Antes, Ale estava puro mirando para allá para se sentar no balanço. Será que eu sento no balanço? Não. Não? Olha, ela que manda agora, viu só como é? Rosângela Lanzoni do Rio, um beijão para ti. Clarice Rodrigues de Cascais, de Portugal. Eu amo Portugal, Clarice. Eu amo o vinho do Porto, eu amo o bacalhau, eu amo muito Portugal. E o norte do Portugal, onde tem o caminho de Santiago, que eu conheço muito bem. Amo essa região, sul da Espanha, norte de Portugal, País Basco na Espanha. Todo esse lado aí, eu sou viciado, é o meu lado preferido da Europa. Muito obrigado a todos os portugueses por nos assistir de Portugal. Clarice Rodrigues de Cascais, em Portugal. A Silvânia do Piauí, eita Piauí, eu gosto muito do Piauí. Maria Freitas de Itu, que é a cidade vizinha de Sorocaba. A Maria Salvoldi, a Jorcelina de Porás, no Goiás. Jorcelina, um beijo no teu coração. Maria de Fátima Soares, sempre com a gente. A Maria Romão, então, de Curitiba, no Paraná. E o Marcelo das Engenhocas e Gambiarras, de dois vizinhos do Paraná. Um abração, Marcelo. Ângela Soares, um beijo no teu coração. Ana Fátima e o esposo Gilmar, que é de São Paulo. Olha, muito legal, muito aprazível. Muito legal, Ana Paula e Gilmar. Muito obrigado por estar conosco. E a Ana Aldina... Ana Fátima, Ana quê? Ana de Fátima. Ah, você disse Ana Paula. Gilmar. É isso mesmo. E a Naldina Azevedo, um beijo pra ti, Azevedo Azevedo, e um beijo especial pra ti. É pra você mesmo que tá aí nos assistindo na televisão, a gente tá na sua sala, eu peço licença pra te dar um abraço. E você que tá assistindo no celular também, aí vai nosso abraço, do tamanho no coração. Beijão. Vem com a gente, siga a vida de campo na prática. Olha só, amigos, que tem aqui muitas pimentas grandes. Tem várias pimentas grandes e muitas crescendo. Olha só, são muitas pimentas que estão crescendo. Já nós vamos ter que começar a... Quando começar a madurecer mais, médio saco, vamos ter que começar a vender porque são muitas pimentas e nós não damos... abasto de comer todas esas pimentas. Yo voy a mostrar aquí para vocês una fruta que aquí nos llamamos de cuchubas. Olha só. Si vocês pueden falar para nós cómo es el nombre de esa cuchuba, de esa fruta no Brasil. Ela ainda está verde, no está boa para comer, mas ela fica en amarelinhas. E são muito boas, muito deliciosas. O Sebastián ama, ele sempre vem aqui a ver se já estão prontas, mas ainda
falta cuando él llegue a la casa de mi mamá y puede ser que estén prontas para comer. Aquí o meu irmão já está fazendo como a divisa do terreno dele. Lá embaixo na esquina da pedra, então ele vai plantar cana para a divisa, vai fazer, olha, essa é a esquina do terreno. E ali mais embaixo agora eu vou filmar a entrada dele. Ele vai fazer como um portal da entrada, uma coisa bem bacana e um plano assim, um caminho para chegar até na casa dele. E lá embaixo, naquela casinha antiga, nós vamos construir junto o galinheiro que vai servir as duas casas. A gente vai fazer o galinheiro, vai criar a galinha junto. Olha aí a entrada da casa dele, dá para ver bem onde vai ser a entrada. Claro, ele entra pelo portão principal que serve as duas casas e daí tem a entrada da casa dele ali por baixo. Ele vai cercar tudo com cana de açúcar. Agora vamos lá entrar na casa para ver o avanço da casa Robit de hoje. Vamos aqui, olha só, aqui está a porta. Olha só, a porta, para quem não conhece ainda, é uma porta redonda das casas Robit. Ele já está conseguindo fechar tudo para que não quede nenhuma fresta. Agora vamos abrir ela acá. Vamos abrir ela. Entramos acá. Olha só. Acá. Ele fez outra parte da parede. Colocou cimento. Nessa parte aí falta pouquinho já. Aparte de ele colocar cimento, falta pouco. Olha só, esta parte de aqui somente é a que falta de colocar cimento. E esta parte de aqui da cama. E depois vem o piso, que também é cimento, e continuar arrumando. Mas está ficando muito legal. Eu estou amando a casa deles. Eu já imagino nós no futuro, lá dentro, lá nos banquinhos, lá, com a lareira encendida, conversando com o Dudu e com a Nelly, esquentando-nos um pouco, tomando um cafezinho nas tardes, com um pão delicioso que eles fazem, e olhando esta paisagem que eles têm aqui na frente da casa. Olha só. Vocês que acham dessa paisagem que eles têm aqui na casa? Eu acho lindo. Agora vamos subindo. Ele fez aqui umas escadas para subir. Olha suas escadas. Agora vamos para nossa casa já. Eu vou mostrar de aqui acima a casa por dentro. Olha só. Ainda falta esta parte de aqui de colocar cimento. Olha só. Amigos, hoje vocês vão ver o regresso para nossa casa, 19 horas, não percam esse vídeo. E lembrem-se de dar seu like, de compartilhar os vídeos, de assistir a publicidade, que isso é muito importante, de fazer seu comentário, dar sua opinião, que isso é muito importante para nós.
E aqui finalizamos mais um capítulo da novela da vida real, sentindo muitas saudades do Sebastián, do Jordani, da Alexia, mas todos estão felizes. O Jordani e a Jordi estão muito bem lá no Peru, felizes. E o Sebastián está lá na casa de minha mãe, feliz também. Logo ele vai voltar a retomar as aulas, porque esta semana foi férias. Por isso que ele está lá. Grande abraço para vocês, fiquem com Deus, desejo tudo de bom para vocês. Beijos, até às 19.